finalmente chegou o grande dia. Uma noite de alegria, uma noite de emoções, uma noite de realização. 50 anos da nossa amiga Claudine Zattar, a nossa apresentadora do quadro Mensagens da Alma. Esse quadro, gente, foi uma idealização minha durante muitos anos. Eu queria abrir o programa sempre com uma mensagem que falasse de fé, de amor, de perdão, de ternura, coisas boas. Uma mensagem que fosse falada com o coração, com a alma. E depois de muito peregrinar por vários locais e sempre pensando quem poderia fazer isso, porque afinal de contas eu já estava em tantas matérias, um dia Deus colocou a Claudine sentada do meu lado numa festa. Nós já éramos amigas e já tínhamos essa coisa gostosa, essa vibração bonita, esse amor uma pela outra. E ali eu pensei, puxa vida, por que que eu não pensei nela antes? Então o nosso sonho começou. Eu convidei a Claudine para fazer as mensagens da alma, pedi para que ela escrevesse, né, para que ela nos fornecesse as mensagens que ela já havia escrito e que ela vinha escrevendo e mandando sempre para os seus amigos, através do WhatsApp, através de outros meios de comunicação interno, né, uma coisa mais caseira. E aí ela começou. Depois eu pedi para que a Claudine sentasse no nosso estúdio e falasse aquilo que viesse de dentro da alma dela, para que o nosso telespectador, sempre que fosse assistir o nosso programa, tivesse aquela mensagem de fé, de amor, de carinho, de bondade. Aí a Claudine foi indo tão bem, que eu falei, quer saber de uma coisa? Eu vou chamar a Claudine para me substituir nas entrevistas das ações beneficentes, do voluntariado, porque a gente já faz isso há 19 anos. E eu pensei que talvez ela também pudesse curtir fazer entrevistas. E aí tudo começou. Uma outra história começou. A Claudine se achou, ela se encontrou. E hoje ela fala com uma bondade muito grande que nós transformamos a vida dela. E a gente tem certeza disso, porque a Claudine é uma pessoa extremamente especial, é uma pessoa bonita, uma pessoa que tem um poder de... Deus fala através dela. E eu encontro as pessoas na rua e as pessoas falam, puxa vida, aquela tua apresentadora, aquela tua amiga, a Claudine Zattar, parece que ela fala pra gente aquilo que a gente precisa ouvir naquele dia.
essa festa linda que vocês estão vendo, gente, é o aniversário da Claudine Zatara, a nossa apresentadora do quadro Mensagens da Alma, um quadro que a gente idealizou com tanto carinho, com tanto amor, e hoje é a consagração, porque não é só o aniversário da Claudine, hoje é também o lançamento do livro Mensagens da Alma em dose dupla. E vocês vão poder acompanhar e ler esse livro diariamente com pérolas, com pensamentos. E vai ser um livro de cabeceira, eu tenho certeza. Continuem acompanhando essa linda festa. Companheira, ela é tudo para mim e sempre estamos juntas. E quero dar parabéns, minha filha, pelo esse teu dia. Eu sei que tu vai viver mais 50 anos, porque a maneira saudável que tu vive, tu vai longe. E também dizer que para ti e para o teu irmão, que vocês são tudo para mim. E o que eu sinto intensamente é que o amor que eu sinto por vocês dói bastante. Parabéns, felicidades, minha filha, te amo. Parabéns. Parabéns, mais um aniversário chegando e estamos aí reunidos, curtindo e comemorando essa passagem de ano, e queria te desejar toda alegria, todas as realizações possíveis, que você continue sendo essa mulher corajosa, determinada, feliz, aliás, essa é a sua principal característica, sempre disseminando alegria nas festas familiares, no dia a dia, no trabalho, apesar das dificuldades inerentes à profissão, sempre alegre e feliz, nas reuniões com os amigos, e em um mundo tão difícil, com tantas dificuldades e tanto sofrimento, que você continue fazendo essa parte social, deixando as pessoas aí com mais alegres e cada vez mais felizes. Eu te amo. Queria mais uma vez desejar toda a felicidade do mundo para você e que todos os seus sonhos se realizem.
Um beijo, tchau. Claudine é uma pessoa que já passou por muitas situações complicadas. E hoje ela está vivendo um momento mágico na vida dela. E essa festa é para comemorar esse momento tão mágico. Meio século de vida e o lançamento do livro Mensagens da Alma, que vai estar à venda nas livrarias, vocês vão poder acompanhar, vão poder ter, e também vai ser um livro de cabeceira. São dois livros, na verdade, o Mensagens da Alma e também as Mensagens Diárias, aquele livrinho que você vai sempre pegar um dia, abrir em qualquer página, ler, e você vai ter aquilo que estava na alma da Claudine. Bom, essa festa linda que vocês estão vendo e acompanhando é o aniversário dela, de 50 anos. Passando por algum problema, se eu estiver precisando de ajuda, se eu estiver carente, se eu quiser mimo, colo, comida, porque morar sozinha é difícil, é a primeira pessoa que eu posso contar, independente da situação. Ela representa riso solto quando a vida tá meio escura, ela representa parceria, ela representa muita força, eu vejo nela muita força, eu me inspiro nela nesse sentido. Eu vejo muita vontade de ajudar o próximo, muita bondade. Eu acho que é uma das... Essa vontade de ajudar o próximo é uma das coisas que ela mais passou pra mim como ensinamento. É uma das minhas principais características por causa dela. Eu, às vezes, não expresso muito, não tenho muito esse talento, mas meu amor por ela é do tamanho do mundo. E eu quero muito que ela aproveite esse dia, porque ela merece demais essa alegria. Beijo, mãe. Tchau. Eram dias difíceis. Eu me sentia deslocado, eu me sentia isolado, eu me sentia sozinho. E eu cheguei chorando pra você e você enxugou minhas lágrimas, me fez dar um sorriso e me disse: filho, vai ficar tudo bem. E ficou tudo bem, porque você sempre foi o meu porto seguro. Você sempre foi a minha maior inspiração, você sempre foi a pessoa da minha vida. E a minha vida não teria sido a mesma sem você, a minha vida não é a mesma sem você, porque você me ensinou a ter alma, você me ensinou a ter coração, a ter compaixão e a principalmente a amar. Amar todas as pessoas acima de qualquer coisa. E é assim que eu te vejo. Eu te vejo como um amor intrínseco e incondicional que nunca vai acabar. Eu te vejo como uma força que nunca vai ser abalada. E eu te vejo como a mulher mais extraordinária que eu já tive a oportunidade de conhecer na minha vida. Eu espero que você esteja muito emocionada agora e que todas essas pessoas lindas te falando essas coisas te faça perceber o quanto você é especial e o quanto todas as pessoas te querem bem e o quanto as adversidades te deixaram mais forte. Parabéns, eu te amo muito.
Ricardo, que bom que vocês conheceram a Clau hoje, você e sua esposa. Gostaram dela? É todo dia assim, todos os dias era assim, todos os dias ela dá essa risada dela. E a partir de hoje, vocês nunca mais irão esquecer dela, nunca. E haverá dias também que vocês irão querer ouvir a voz dela. Porque todos os dias eu quero, todos os dias eu me despeço dela, geralmente 7h30, 8 horas da manhã, e às 10 horas eu quero ouvir a voz dela, eu quero conversar com ela. Clau, eles perguntaram para mim, o que você representa na minha vida? Acho que quando eu olho para você, quando eu escuto você, eu sinto toda a falta que existe no meu ser, toda a falta. E você tira todas as minhas dúvidas, todas. Minhas dúvidas espirituais, as minhas dúvidas jurídicas, tudo, tudo. Eu não sei ainda como te agradecer, não sei se irei conseguir te agradecer um dia, por tudo que está acontecendo na minha vida, por você me ensinar o que é o perdão, o que é pedir perdão. Essa intimidade que você tem com Deus me deixa tão emocionado. Essa loucura que você tem pelos seus filhos, pela sua mãe. Obrigado por tudo. Isso que você representa para mim, essa competência que você tem. Tudo que você faz com dedicação. Os presentes que você compra, as lembrancinhas que você compra pros seus amigos. Você só dá para eles aqui, mas a maneira como você compra é diferente. Você pensa em todos os detalhes, você pensa em cada um. Obrigado por tudo isso que eu estou vendo, tá? Obrigado por me deixar muito próximo do Paulinho. Obrigado por me deixar muito próximo da Marcela, que eu adoro. Obrigado. Às vezes nós vamos em lugares que requer um pouco de atenção, sobretudo força. Aí eu falo assim, Clau, segura aqui em mim, ó, que eu seguro aqui em ti. Aí tu não te deixa cair. É isso que eu quero ser na sua vida, tá, Clau? Eu quero ser esse ponto de apoio pra você. Quero ser o seu escudo, tá bom? Te amo todos os dias. Te amo de toda a vida de maneira diferente, tá bom? Obrigado. Beijo. Festa, né, gente? O que é essa decoração? Então, tudo isso foi feito com muito amor, com muito carinho. Nós ajeitamos todo esse dia para que fosse uma noite realmente especial na vida da Claudine. E hoje estamos comemorando 50 anos e também comemorando o lançamento do livro Mensagens da Alma, que é a abertura do programa Fabiola Bernardes. E nós estamos muito felizes, porque a gente sabe que essa noite é uma noite de muitas realizações. E como vocês estão vendo aí nos depoimentos, né? Olha quanta gente ama a nossa amiga Claudine Zattara, a nossa apresentadora do quadro Mensagens da Alma no programa Fabiola Bernardes.
Oi, Fá. Que alegria hoje. Momento especial na minha vida. Sempre esperei completar 50 anos. Mas não pensei que seria 50 anos de tanta glória, de tanto amor, de tanta estabilidade, de tanta paz. Nessa idade, posso dizer que hoje eu tenho e amo tudo que eu tenho e tudo que eu sou. Eu sou feliz porque eu encontrei a paz, encontrei o amor verdadeiro. Minha vida hoje é totalmente estável. 50 anos representam para mim muita vida, muita saúde, muita alegria de viver. E eu estou muito feliz aqui com todos os meus amigos, pessoas que eu amo demais, que convivem comigo ao longo da minha vida. É muito importante para mim este momento tão especial, junto com o lançamento Mensagens da Alma. Só posso dizer, Fá, que eu te amo. Obrigada por tudo que tu fez e está fazendo por mim. Ao Juliano Quevedo, que me proporcionou essa alegria maravilhosa. Muito obrigada, você é maravilhoso. A Deus, meu melhor amigo e companheiro. Ao Seir, o amor da minha vida. E aos meus filhos, que são tudo para mim. Agradeço a todos os amigos. Agradeço a vida. Obrigada por tudo. Eu estou muito feliz, completa, realizada, cheia de vida. E a minha palavra-chave seria: não olhe as portas que estão fechando. Olhe as centenas de portas que estão abrindo. E siga o caminho de uma delas, que eu tenho certeza que você encontrará o teu sonho, o teu objetivo e será feliz. O passado já era. O presente e o agora que temos que viver. Viver sim com alegria. Viver sim com sabedoria. Viver sim agradecendo dia após dia a Deus por poder trilhar um novo caminho. E por poder começar sempre que preciso for. Jamais desista da sua felicidade. Jamais desista dos teus sonhos. Jamais desista de ser feliz. Se eu tivesse desistido, eu não estaria aqui agora, comemorando tanta alegria, tanta felicidade, tanto amor e tanta serenidade e paz. Quero desejar e dar um beijo grande a todos. E obrigado a todos que estão aqui presentes por virem me prestigiar. Obrigada por tudo. Da festa, né, gente?
Pois é, essa festa maravilhosa. Fica aqui, né, a consagração dessa noite mágica, de um momento inesquecível na vida da nossa querida amiga Claudine Zatter, que hoje comemora os seus 50 anos, e também o livro Mensagens da Alma, que é a consagração, que é a realização, que é a materialização do nosso quadro do programa Fabiola Bernardes. Nós estamos muito felizes e eu tenho certeza que essa é uma das noites mais lindas e inesquecíveis da vida dela. E é com gratidão que a gente realmente agradece a Deus por ter feito, por ter colocado a Claudine no nosso caminho e por ter feito toda essa transformação na nossa vida. Porque não é só a vida dela que se transformou. A nossa vida também se transforma quando a gente percebe que a gente ajuda o outro, quando a gente percebe que a gente fala para o outro aquilo que está dentro da gente. E a Claudine fala com alma, porque eu falei com a minha alma para a Claudine. Parabéns, minha linda, parabéns, minha querida Claudine Zatter, 50 anos. Olha, gente, o livro Mensagens da Alma vai significar muito mais na vida das pessoas, Clau, do que até nas nossas vidas, porque é a consolidação, é a materialização daquilo que a gente sempre sonhou, né? Com certeza, Fabiola. A ideia da Fabiola de criar o programa Mensagens da Alma, o quadro Mensagens da Alma, no programa Fabiola Bernardes, está trazendo muita paz para o coração das pessoas. As pessoas estão conseguindo encontrar uma alegria a mais de viver, né? E agora com o livro vão ter de cabeceira. Sim. Quando precisarem de uma mensagem, é só abrir um sorteio. Vamos ver hoje qual é a mensagem do dia. Achou! É isso mesmo. E olha, gente, importante que você passe adiante. E se você não tem o livro, você também pode ver todas as mensagens da alma no nosso canal do YouTube. Tem lá o link com todas as mensagens, com todas as entrevistas. E qual foi a entrevista para você, Clau, que mais marcou essa tua carreira até aqui nesse momento? Ai, difícil. Foram muitas mensagens e muitas entrevistas fortes. A que mais marcou... é todas! Não consegue escolher, né? Todas! Todas as entrevistas deixaram mensagens, nos ensinam a viver melhor a cada dia. Da Monja Coen, do Reginaldo Manzotti, do Padre Jorginho, da Gilda Balsini, enfim. Todas. Todas. Então agora eu quero olhar nos teus olhos e dizer, minha amiga linda, que você é muito importante para todos nós. E que esse caminho que a gente conseguiu trilhar até agora é apenas o primeiro passo. Hoje nós subimos o primeiro degrau. Mas a nossa escada, ela é infinita, porque ela vai até o céu. E o céu é infinito. Muito, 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 muito obrigada por você existir. Obrigada por você existir e por ter me escolhido, amiga. E por ter me mostrado tanta coisa que eu não sabia que eu podia fazer. Eu te amo muito. Palavras jamais vão expressar o amor, o carinho que eu tenho por ti. E te admiro demais como mulher, como profissional, batalhadora. Tô junto contigo sempre. Obrigada por tudo. Eu te amo, viu? Eu também te amo.
Sensitari Colchões, um festival de ofertas, tudo em até 10 vezes. A marca Revive foi criada para desenvolver produtos para o sono revigorante, combinando design e requinte. Dormir é uma pausa para a mente, tempo para o corpo e um momento para sonhar. Colchões de diferentes materiais, diferentes preços e tecnologia de ponta. Sensitari Colchões oferece sistema de molas ensacadas individualmente até colchões de espuma, todos trazendo extremo conforto e qualidade. A Sensitari está de aniversário, um ano em Joinville. Por isso, aproveite, o festival de ofertas está imperdível, com preços imbatíveis. Sensitari Colchões, um festival de ofertas, tudo em até 10 vezes. São duas lojas, Rua Anita Garibaldi, 705, e também na Rua Max Colim, 143, as duas em Joinville. Mas também temos uma unidade da Sensitari Colchões em Itapema. Festival de ofertas, tudo em até 10 vezes. Parabéns a Sensitari Colchões, um ano na nossa cidade. Perguntar se você gosta de moda. Se você for uma criança, um adolescente, um homem, uma mulher, com mais idade, menos idade, não importa. Quem é que não gosta de moda? Eu amo, e você, Mi? Amo, Fá. Adoro andar pelos corredores, adoro estar por aqui, adoro estar olhando as tendências e a gente tem um belo evento pela frente, né? Pois é, eu tô de novo aqui no Garten Shopping para trazer novidades. E novidades que a gente sempre gosta. Olha, fica ligado, mas assim, ó, muita atenção, porque eu só vou falar de coisa legal, hein? Aliás, a Micheline vai falar tudo para vocês. Desfile de moda vai ser bárbaro. A gente já é referência, então não tem como não ser, né, Micheline? Isso mesmo, Fá. A gente se tornou referência realmente para o Norte de Santa Catarina, não só para Joinville. As nossas marcas são incríveis e elas precisam trazer tendência, né? Então, tudo que está agora realmente chegando nas vitrines, a gente vai ver em primeira mão no desfile que vai acontecer dia 23. Dia 23, aberto ao público, é isso? Isso mesmo, a gente vai ter convidados VIPs, nós vamos ter clientes, nós vamos ter influenciadores e queremos que vocês estejam aqui junto com a gente, porque vai ser lindo o desfile. Ai, gente, desfile é tudo de bom, né? Até só para ver aquela movimentação cênica toda que já dá uma coisa bem boa na gente, porque eu acho que a moda, ela nos remete a momentos importantes da nossa vida, né? Por exemplo, você vai jantar com o seu gato, tem que estar na moda. Tem que estar linda, né? Tem que estar com estilo. Tem que estar com tudo em cima, não é verdade? Desde a maquiagem, que é tendência, a Jaque vai estar conosco com cabelo e maquiagem, até a roupa, cada um no seu estilo, porque a gente vai apresentar todas as marcas. Então, cada uma com seu toque especial. Então, não tem como não se identificar. E o mais legal, tem infantil, infanto-juvenil, masculino, feminino, e depois rola um super coquetel. Isso, teremos um coquetel que algumas lojas daqui estão oferecendo, mas antes eu queria falar do desfile. O desfile está sendo feito com tanto carinho, Fá. A Belas Artes vai estar fazendo uma música para cada loja, então são 15 marcas que vão estar participando. Então vai ter toda uma parte cenográfica realmente que vai ficar lindo. A gente está fazendo assim com muito capricho, com muito carinho, porque não é só um evento de moda, é um evento em que as pessoas vão interagir, vão fazer network, vai ver gente bonita, vai se divertir. Então é um evento para ficar realmente para a história. Que horas começa? 19h30, provavelmente a gente vai até as 22, 23 horas, porque o coquetel é para continuar, vai ter festa, vai ter muita música. Delícia! Bom, agora um outro lance bem legal, porque a gente
gente sabe que o imposto aqui no Brasil é uma coisa bem complicada, né? Mas vai ter o dia sem imposto que está um espetáculo. Então, a gente sai do dia da moda, dia 23, e dia 24 é o dia nacional da liberdade sem imposto. Então, como funciona? O CDL está à frente disso e nós estamos participando pelo segundo ano, né? Então, algumas lojas vão ser selecionadas para estar participando com alguns produtos selecionados que a gente vai estar apresentando para vocês qual é o valor do imposto e vamos estar dando esse valor como desconto, como se a gente vai contribuir normalmente, é importante todo mundo entender. O lojista vai pagar esse imposto, mas vai dar para o consumidor o desconto determinado. Dentro das lojas? Dentro das lojas. Então, venha para cá, vai ter muita coisa em oferta com esse desconto, com esse valor de sem imposto. E nós vamos estar oferecendo uma BMW também, né? Sem imposto. Eu quero! Gente, eu já falei, olha, a diferença de preço é tão grande que dá até para a gente pensar. 30% tem dentro de uma BMW. Então, a gente vai estar oferecendo uma BMW de 320i. E para participar, a pessoa tem que vir aqui no dia, preencher uma frase cultural. As melhores vão ser selecionadas por um júri e a melhor vai poder comprar essa BMW, porque é só uma só. Ah, é? Eu já achei, eu falei, ixi, Maria, eles já vão ter que fabricar muito. Não, vai ser só uma, então tem que vir pra cá pra então entender a regra. É uma ação legal, né? Isso, que tem que vir pra cá, vai estar o CDL no lado pra explicar, porque o objetivo é mobilizar as pessoas a entenderem quanto tem a carga tributária. Uhum. Então, vai ser um dia realmente de ensinar, mas as pessoas vão poder aproveitar, porque Sim. O shopping está se preparando para esse dia, dando essa oportunidade das pessoas comprarem o valor mais barato. Tem lojas que vai oferecer refrigerante por um preço mais barato, ou seja, quase 60% a menos. Uhum. Realmente para mostrar, olha o quanto de carga tributária que nós pagamos. É verdade. Bom, não é só isso. Achou que ia terminar? Nada! Todo mundo gosta de ver noiva entrar na igreja, né? Ah, eu acho assim um momento maravilhoso. Mas tudo bem, tirando o momento, vamos falar do vestido? Adoro! É um momento mágico e a gente gosta de ver os detalhes, os bordados, os brilhos, as rendas. E aí você vai poder ver tudo isso ao vivo e a cores aqui no Garten Shopping. Então, vai ser uma semana bem intensa que a gente não vai dormir, né? Fá, começando assim. Então, a gente começa com desfile, faz o dia sem imposto, e aí no sábado e domingo, dia 26 e 27, vamos ter a Feira das Noivas, que vai ser um prêt-à-porter, um preview, que nós vamos fazer aqui com vários fornecedores, realmente, para essas noivas encontrar o que tem de melhor para elas. E aí, depois a gente já vai, assim, aproveitando, dar uma olhada nas tendências, porque logo, logo, já é o mês do amor, o mês de junho, o mês dos namorados. Participe sempre, venha, o Garten Shopping é seu. Eu sempre digo isso, gente, apodere-se, porque esse equipamento na nossa cidade é motivo só de muita alegria para o nosso público. Então, e quem sabe, né? A gente vai estar aqui junto, a gente vai se encontrar por aqui, a gente vai estar aproveitando tudo isso que o Garten Shopping tem nos proporcionado e proporcionado a toda a nossa população de Joinville e região. Porque, olha, você vai encontrar muita gente aqui circulando de fora. A gente é referência. Nosso quadro de saúde hoje é um pedido muito especial das mulheres. Por isso que a pessoa também teria que ser especial. Dr. Márcio Grave, aqui conosco mais uma vez. Muitíssimo obrigado por estar aqui, né, Márcio? Sempre você disponível para as nossas telespectadoras. Olá, Fabiola. Eu que agradeço o convite e estamos aí mais uma vez para sanar as dúvidas das telespectadoras. Gente, o nosso assunto de hoje é a cirurgia plástica da região íntima. Pode?
deve, como é, eu nem imagino como deva ser isso. E é uma coisa que muitas mulheres nos pediram, né? Então vamos lá, existe? Existe sim, Fabiola. A cirurgia plástica da região íntima, também conhecida como ninfoplastia, ela é indicada para as pacientes que não estão satisfeitas com a região íntima, devido ao excesso de volume. Nos pequenos lábios. Tem os grandes lábios, tem os pequenos lábios. É o excesso de pele nos pequenos lábios. Ô Márcio, quais são os fatores que desencadeiam? São vários fatores, Fabiola. Gestação, pós-gestação, genético, perda de peso, aumento de peso, às vezes também influencia, fatores hormonais. Então, são vários os fatores que geram um aumento dos pequenos lábios. Isso influencia, por exemplo, uma pessoa que não teve filho ainda? Para ter filho no futuro, não. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não influencia. Se quiser ter filho no futuro, não tem problema nenhum. Não influencia, não. E é feito com corte, é uma lipo? Como é que é? Porque a gente não consigo nem imaginar isso. Sim. É interno, é externo? Claro, é externo. São vários tipos de alterações que existem. Tem excesso de pele, às vezes, sobre o clitóris. Acima do clitóris ou abaixo. Então, tem várias regiões. Isso aí somente examinando para saber o tratamento indicado. Geralmente, o que, que é feito? É retirada a pele, claro, com anestesia, o paciente não sente dor. É local com sedação ou até geral. Tem algumas pacientes que falam, eu não quero ver nada do procedimento. Do centro cirúrgico, nem nada. Aí é feito anestesia geral e o paciente, quando acorda, já acabou. Então, varia, Fabiola. Mas, basicamente, é a retirada de pele e aí é feita a síntese, dados pontinhos, com pontos que não precisa retirar no pós-operatório. Então, os pontos são absorvíveis. E se, por exemplo, a pessoa quiser fazer uma lipo? Porque, às vezes, fica uma região mais gordinha, sim, né? Sim. Aí é outra cirurgia. Existe também a lipodistrofia, um acúmulo de gordura na região do pubis. É indicado em algumas pacientes fazer a lipoaspiração. Isso aí acaba melhorando para colocar biquíni, para ir para a praia, para às vezes alguma calça, para não ficar tão aumentada a região pubiana. Os grandes lábios ficam ao lado dos pequenos lábios. Com o passar da idade, perde o volume dos grandes lábios e em algumas pacientes é indicado fazer preenchimento tanto com gordura quanto com ácido hialurônico. Gente, por isso que as nossas telespectadoras pedem, porque é muita coisa que dá para fazer e dá para melhorar, né? Olha o visual, por exemplo, de uma calça, de um biquíni, realmente, né? A gente vê que existem pessoas que têm um volume muito grande, isso até acaba causando um certo constrangimento na pessoa, né? Com certeza, com certeza. É uma cirurgia, porte cirúrgico grau 1, é uma cirurgia tranquila de ser feita, com recuperação rápida. Claro que tem todos os cuidados com higiene, sim, né, Fabiola, devido à região. Né? Mas o pós-operatório geralmente é feito com limpeza e um absorvente externo. Quanto tempo de recuperação? Volta às atividades cotidianas, aí, sem aumentar a frequência cardíaca ou sem aumentar a pressão arterial, como um exercício físico, é em torno de 7 dias aí. Super rápido, então. É rápido. Também tem alterações relacionadas à cor. A cor dá para fazer laser. Tem tratamentos que para diminuir o diâmetro vaginal também, com tratamentos dermatológicos que diminuem o diâmetro da vagina. Os pacientes falam, por que, que eu não fiz antes isso? Pois é, as lipos agora já está na época de começar, né? Porque já está esfriando, a gente já não vai reclamar tanto de ficar com os macaquinhos, né? Com as cintas, né?
E agora até, de certa forma, é legal porque dá uma freada para o verão, né? É isso aí. Agora, agenda cheia aí até o final do ano, porque esfria e é mais cômodo. Não tem diferença de fazer a cirurgia plástica no verão ou no inverno, de resultado. Mas a comodidade de fazer a cirurgia plástica no inverno é melhor, por causa do que você falou, de cinta e modelador, etc. Isso a gente tem que considerar. Ô Márcio, vamos passar para os homens agora. Da mesma forma que as mulheres têm essa cirurgia de correção, existe alguma cirurgia de correção masculina na região íntima? Tem, Fabiola. Geralmente, o homem, eles pedem para... O que incomoda os homens é o excesso de gordura na região pubiana. E aí, que, às vezes, que acaba escondendo o parte pênis. Do pênis. Uhum. Geralmente, é pós perda de peso, Fabíola. Pós cirurgia bariátrica ou perda ponderal grande aí com dieta e exercício físico. Aí faz uma lipo. Às vezes não é só a lipo que soluciona. Na maioria das vezes, soluciona com lipo. Mas em alguns pacientes, tem um excesso de pele, que toda a pele cai por cima da raiz do pênis. Isso faz com que pareça menor o membro masculino. Às vezes é necessário retirar a pele para aparecer o pênis. Entendi. E também existem, né, os tratamentos faciais aí que a gente não pode esquecer, que é o preenchimento facial, a toxina botulínica, que também os homens estão aderindo, né? Cada vez mais, né? Hoje em dia, né, tanto homem quanto mulher, eu sempre falo, 20 a 30% dos meus pacientes são homens, então estão procurando com essa história de selfie, de TV em HD, é natural que... Sabe que eu fico feliz com isso, Márcio, porque é sinal que as pessoas estão se cuidando mais. Fazendo a manutenção facial, né, Fabíola, com ácido hialurônico, com botox, prevenindo rugas e hidratando a pele. Isso é fundamental porque aumentou a longevidade, então nós vamos até os 100 anos aí, então... Tem que cuidar. É isso mesmo. Então tá, meu querido, muito obrigada pela presença, né, aqui no nosso estúdio. Mas olha, gente, o Márcio também está aí nas redes sociais. Eu sei que você é muito ativo nas redes, né, a gente vê. É legal isso, porque eu acho que aproxima você das pessoas, né, Márcio? Aproxima, estreita a relação, né, Fabíola? Uhum. Isso é fundamental, o médico estar perto da sua paciente. Sim, né? E eu acho também fundamental a gente poder falar abertamente, livremente, sobre assuntos que os nossos telespectadores trazem, porque é uma forma, gente, de você se encorajar para fazer aquele procedimento que você precisa daquele empurrãozinho, né? Com certeza, Fabíola. Obrigada, querido. Eu que agradeço. O nosso assunto de hoje foi a cirurgia plástica na região íntima feminina e masculina. Mas se você tiver mais alguma dúvida ou se você quiser sugerir algum tema, olha, a sua participação é super importante para nós. Não esqueça de curtir também o nosso canal no YouTube. Não só curtir, mas também se inscrever. O nosso programa Fabíola Bernardes no YouTube está fazendo o maior sucesso. Temos aí uma visualização maravilhosa, quase 1 milhão de telespectadores. Então passe aí adiante para os seus familiares, para os seus amigos. Porque assim, quem não tem a NET, a assinatura da NET, aqui no canal 20 na TV Cidade, pode assistir todas as nossas matérias através do nosso canal do YouTube. É só você se inscrever, é gratuito e você recebe no seu celular sempre todas as matérias que a gente posta e todas as matérias que vão aqui para a TV também. Claro que estamos também no Facebook, no Instagram, siga a gente nas redes sociais e não se esqueça de seguir o nosso entrevistado de hoje, porque ele é super ativo e você vai conhecer um pouco mais do trabalho do Dr. Márcio Grave, cirurgião plástico. Momento bem-estar. Será que para fazer um implante dentário precisa cortar? Não precisa mais. A Bem-Estar Implantes possui um scanner que cria um modelo virtual de sua boca, onde a cirurgia é planejada.
Depois, um guia irá mostrar o local exato onde os implantes serão colocados, sem precisar cortar a gengiva. Ainda tem dúvidas? Vem conversar com a gente! E a Detinha, a gente pode cantar, sabe aquela música? Era um vestido de bolinha, só que o nosso é pretinho. E branquinho. Mas esses anos 60 é tudo de bom, né, Detinha? Eu sempre tive vontade de fazer uma festa com esse tema, porque eu acho charmosérrimo. É uma época bacana, né? Foi, né? Eu não me lembro muito bem. Não. Minha mãe me contava. É, isso mesmo. Mas olha, gente, é um tema tão bacana. As mulheres ficam elegantérrimas. E elegância é sinônimo de Priori. A gente já mostrou para o nosso telespectador várias vezes a moda da Priori, que eu amo. Aliás, eu sou apaixonada, gente, porque quando eu vou viajar, eu abro a mala, só vou colocando a minha coleção Priori dentro. Não me incomodo, porque ela está sempre bonita, sempre em ordem. Lavou, pendurou, colocou na mala e é tudo de bom, né, Detinho? A gente tem sempre esse foco, você já nos conhece de longa data. Trabalhamos com roupas atemporais, confortáveis, de fácil uso. É a nossa meta. As pessoas sabem que vão encontrar isso na Priori. Já liga com moda praia, que é maravilhosa. Mas agora a coleção outono e inverno vem bombando. A gente trabalha os meses todos que antecedem o inverno com peças que vão desde a transição, que a gente chama, que ainda é um período quente como agora, né? Esperando o inverno não vem, mas estamos preparados para ele. Com muitas roupas confortáveis, agasalhos, roupas de couro, de camurça, blusas de fio, de tricô. É uma variedade bem bacana. E o que nós estamos trazendo hoje é uma pequena amostra, né? Trazendo o preto, cinza, o vermelho, né? Muito forte. Então, é o que vocês vão ver no desfile. Além de você encontrar aqui em Joinville, temos mais lojas espalhadas por aí. Temos em Florianópolis, abrimos o ano passado mais uma, então teriam duas em Florianópolis, uma em Blumenau e em Joinville duas também. Legal. Olha, gente, entre também no site da Priori e siga nas redes sociais que você vai estar sempre por dentro das novidades. Eu adoro a Priori, já falei por quê. Agora vou confessar uma outra coisa. Eu gosto de remar também com a Priori, porque os maiôs, além de nos deixarem muito elegantes, o material é fantástico e nos deixa assim magrinhas. Opa! Nisso você tem razão. A qualidade é uma perseguição nossa também, né? De longa data, a gente traz esse conceito e as pessoas sempre me falam, tenho roupa de não sei quantos anos atrás. Mas aí não tem problema porque a gente vicia. Vicia e volta a comprar, a mulher sempre quer coisa nova. Exatamente isso. Obrigada, Netinha. Olha, gente, nós estamos aqui mostrando para vocês a 39ª festa Estrelas com Champanhe. O meu look de hoje é preto de bolinhas branca e para ornar, como diz o mineiro, em alto e bom tom, o look do sapato preto e branco, também um off-white, né, com um preto que ficou super bacana, que é da Grendelli Premium. A loja fica no Garten Shopping, tem uma coleção fantástica lá do Jorge Bischoff, que é uma grife que eu amo de paixão. E convido você a conhecer toda a coleção da Grendelli Premium.
desfile da Priori conta com o apoio de Jacques Simoneia na produção das modelos, com cabelo e make, e também, é claro, com as nossas modelos lindíssimas da agência Wendel, por conta de Giovanna.